Bem-vindo, Gêmeos! Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 9 de maio de 2024 em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Querido Gêmeos, o universo hoje te envolve em um manto de energias positivas, promovendo um momento excepcional em sua vida. Você está no início de uma aventura emocionante, cheia de amor, paixão e emoção. A mensagem celestial para você neste dia é manter o coração aberto e receber com alegria tudo o que vier em seu caminho. As cartas revelam que a Rainha de Paus desempenha um papel importante para você agora, infundindo energia vibrante e aventureira no seu dia. Junto com ela, a carta do Louco sinaliza novos começos. Você não poderia estar em melhor momento para embarcar em novos projetos ou explorar novos relacionamentos. A chave é fluir sem apego, permitindo-se ser livre e restrito em sua jornada para a felicidade. Este é o momento para não ficarmos limitados por crenças ou expectativas do passado. Imagine navegar por um oceano mágico em direção a ilhas de oportunidade sem lançar a âncora que poderia impedi-lo. Deixe a energia fluir e siga em frente com confiança e otimismo. O aparecimento da carta 9 de Copas valida que você está no caminho certo para a realização e satisfação pessoal. É uma indicação de que seus desejos estão alinhados com o seu propósito divino e que você está no caminho para receber abundância. Mantenha seus pensamentos e emoções em sintonia com suas aspirações mais elevadas. Por fim, a carta do Enforcado e os Seis de Ouros lembram a importância de manter a flexibilidade e a generosidade. Flua com as mudanças e seja generoso com seu espírito e com os outros. Abra sua mente e coração para novas perspectivas e aprendizados. Hoje, mais do que nunca, a sua capacidade de adaptação e aceitação será crucial. Não deixe que velhos padrões de pensamento ou crenças limitantes impeçam seu progresso. A mensagem universal para você é clara: siga em frente com amor, aceitação e entusiasmo. Sua capacidade de escolher o amor ao invés do medo guiará a alturas incríveis e profundas descobertas pessoais. Gêmeos, aproveite esta viagem mágica. O universo reserva muitas surpresas maravilhosas, superando até mesmo as suas próprias expectativas. Mantenha a sua energia focada e seu coração aberto a todas as possibilidades. Hoje promete ser cheio de magia e aprendizado. Brilhe intensamente! Leitura de tarô de hoje para o seu signo. As de Ouros. Esta carta surge no início da sua leitura, simbolizando novos começos e oportunidades tangíveis que estão surgindo em sua vida. É uma carta muito favorável que indica a materialização de ideias ou projetos que finalmente se tornam palpáveis. Pode referir-se a uma nova oferta de emprego, a um presente inesperado ou a qualquer acontecimento que tenha um impacto positivo e concreto na sua realidade. Rei de Copas. Esta figura representa uma presença influente e equilibrada em sua vida, alguém que possui grande inteligência emocional. Ele pode ser um conselheiro, um amigo leal ou um líder na sua comunidade ou família que age com sabedoria e compreensão. A aparição dele em sua leitura sugere que você terá o apoio emocional necessário ou a orientação de alguém que realmente entende as nuances das relações humanas. A Roda da Fortuna. Esta carta indica mudanças e ciclos de vida que estão afetando o seu ambiente. Representa a natureza dinâmica do destino e como as situações fluem e evoluem. A sua presença é um lembrete de que os ciclos da vida estão sempre em movimento e, embora alguns sejam desafiadores, também trazem consigo novas oportunidades. 10 de Paus. Embora esta carta muitas vezes sinalize sobrecarga e esforço, ela também enfatiza a importância da perseverança. Pode indicar que você está assumindo muitas responsabilidades ou enfrentando uma carga de trabalho pesada. Porém, também motiva você a delegar e buscar apoio quando necessário para não se esgotar. Gêmeos, hoje sua leitura de tarô revela um momento de transformação significativa. O As de Ouros e a Roda da Fortuna destacam que novas oportunidades estão surgindo, possivelmente relacionadas à esfera financeira ou profissional. É um excelente momento para iniciar projetos ou aceitar propostas que antes pareciam fora de alcance. O Rei de Copas aconselha você a manter a calma e usar sua inteligência emocional para navegar em relacionamentos e decisões importantes.
Lembre-se de que você não está sozinho. Existem figuras-chave que oferecerão apoio e orientação ao longo deste processo. Porém, o 10 de paus alerta sobre o risco de se sobrecarregar. Embora seja bom ser ambicioso, também é crucial saber quando é hora de pedir ajuda. Delegue tarefas e não tente fazer tudo sozinho, pois equilibrar a carga de trabalho será essencial para manter a energia e a motivação. Em suma, a sua leitura de tarô de hoje sugere um período cheio de atividades e novas oportunidades, mas também lembra a importância de administrar suas energias e recursos com sabedoria. Boa sorte, Gêmeos, e que as mudanças que vierem sejam proveitosas e felizes. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Hoje, Gêmeos, as estrelas preveem um dia favorável para você em termos de dinheiro e sorte. A presença da Rainha de Paus sugere que sua energia e entusiasmo podem atrair oportunidades financeiras significativas. Aproveite esse fluxo energético para tomar iniciativas em projetos ou investimentos que você vem considerando. A sorte sorri para você, especialmente se você permanecer aberto a novas possibilidades e explorar terrenos desconhecidos com confiança. Em termos de sorte, o universo incentiva você a seguir sua intuição. Esses palpites ou impulsos repentinos podem ser sinais que o guiam para decisões financeiramente frutíferas. Não ignore esses sussurros internos, eles podem ser o prelúdio para decisões que melhoram consideravelmente a sua situação financeira. É um bom momento para se desligar de velhas crenças sobre dinheiro que podem estar limitando seu potencial de atrair abundância. Considere revisar suas ideias sobre riqueza e segurança financeira. Abrir-se para novas maneiras de pensar sobre o dinheiro pode abrir portas que você nem sabia que existiam. Finalmente, em sua busca pela fortuna, certifique-se de manter o equilíbrio. Embora seja um bom momento para as finanças, também é fundamental não se deixar levar pela ganância. Generosidade e gratidão atrairão ainda mais sorte e prosperidade para a sua vida. Compartilhe sua boa sorte e você verá como ela se multiplica. O tarot dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 9 de maio são 36, 26, 15, 29, 37, 24. Amor diário. Na esfera amorosa, Gêmeos, hoje é um dia para se deixar levar pela paixão e pela aventura. Se você está em um relacionamento, é um excelente momento para reacender a chama do amor com gestos românticos e aventuras compartilhadas. A energia da Rainha de Paus convida você a ser ousado e expressivo em suas emoções, o que poderá fortalecer seus laços com seu parceiro. Para os solteiros, o louco sugere que um novo amor pode estar no horizonte. Mantenha seu coração aberto e não tenha medo de explorar novos relacionamentos. O universo pode surpreendê-lo com alguém que complemente o seu espírito livre e aventureiro. Seja você mesmo e permita que sua verdadeira essência atraia a pessoa certa. Em todas as suas interações amorosas, lembre-se de manter a comunicação clara e aberta. Falar com o coração e ouvir com empatia pode evitar mal-entendidos e construir uma base sólida para relacionamentos futuros. Honestidade e transparência serão seus melhores aliados no amor hoje. Por último, não deixe que as inseguranças do passado ofusquem o seu presente. Liberte-se de qualquer bagagem emocional que o esteja impedindo. Este é o momento de curar e seguir em frente, rodeado de amor e positividade. Abrace as oportunidades de crescimento emocional que surgirem. No trabalho, a energia do louco motiva você a abordar suas tarefas com uma mente renovada e uma perspectiva inovadora. Este é o momento ideal para iniciar novos projetos ou dar um toque criativo às suas atividades habituais. Seu entusiasmo e desenvoltura naturais serão a chave para se destacar em qualquer empreendimento profissional hoje. A cooperação e o trabalho em equipe também receberão um impulso favorável sob a influência dos 6 de ouros. Se você tiver a oportunidade de liderar um grupo ou projeto, faça-o com generosidade e justiça. Ser um líder inspirador e solidário não só lhe trará sucesso, mas também o respeito e a lealdade de seus colegas. Não se esqueça da importância de manter um equilíbrio entre ambição e bem-estar. Embora seja um bom dia para avançar nos seus objetivos profissionais, também é fundamental não se sobrecarregar.
A gestão adequada do tempo e saber quando fazer pausas serão essenciais para manter a sua energia e criatividade a longo prazo. Por último, esteja aberto para aprender novas habilidades ou expandir seu conhecimento em sua área. A carta do enforcado sugere que olhar as coisas de uma nova perspectiva pode revelar oportunidades ocultas ou soluções para problemas persistentes. Seja adaptável e disposto a evoluir em sua carreira. Saúde. Quanto à saúde, Gêmeos, hoje você deve focar em manter o equilíbrio entre atividade e descanso. A energia vibrante da Rainha de Paus incentiva você a ser ativo, mas também é importante ouvir o seu corpo e dar-lhe o descanso de que necessita. Ela pratica atividades que energizam corpo e mente, mas também incluem momentos de calma e relaxamento. A nutrição também desempenha um papel crucial no seu bem-estar hoje. Certifique-se de fazer refeições nutritivas e satisfatórias. Uma alimentação equilibrada irá ajudá-lo a manter a energia ao longo do dia e apoiá-lo nas suas atividades diárias. Meditação e yoga podem ser especialmente benéficas para você hoje. Essas práticas não só ajudam a acalmar a mente, mas também a fortalecer a conexão mente-corpo. Reserve um tempo para cultivar sua paz interior, essencial para sua saúde física e emocional. Por último, preste atenção à sua saúde mental. Se sentir que o estresse ou a ansiedade estão a aumentar, não hesite em procurar apoio, seja conversando com amigos ou consultando um profissional. Cuidar da sua saúde mental é tão importante quanto cuidar do seu corpo. Família e amigos. Este dia enfatiza a importância das conexões familiares para você, Gêmeos. A presença do louco indica que você poderá embarcar em uma nova aventura com seus entes queridos, algo que fortalecerá laços e criará lembranças duradouras. Planeje uma atividade que inclua todos e que vocês possam desfrutar juntos, como uma excursão ao ar livre ou um projeto DIY em casa. A comunicação aberta será crucial nas relações familiares hoje. Certifique-se de expressar seus pensamentos e sentimentos com clareza. Ouvir os outros com atenção e respeito também é essencial. Este intercâmbio promoverá uma atmosfera de compreensão e apoio mútuos. Lembre-se de ser flexível com os planos e expectativas familiares. Nem todos os dias as coisas correm como planeado e não há problema em adaptar-se e encontrar soluções alternativas. Essa flexibilidade o ajudará a lidar com quaisquer situações imprevistas que possam surgir. Finalmente, se existirem conflitos ou tensões, este é um bom momento para abordá-los e procurar soluções. A energia positiva do dia oferece uma excelente oportunidade para curar velhas feridas e avançar em direção a um relacionamento mais harmonioso com seus entes queridos. Compatibilidade. Hoje, Gêmeos, você estará particularmente em sintonia com signos de ar como Libra e Aquário. A comunicação fluirá naturalmente com eles e a energia deles complementará a sua, tornando qualquer interação uma experiência enriquecedora e estimulante. No entanto, você também pode descobrir uma conexão inesperada com um signo de fogo, como Áries ou Leão. A sua paixão e dinamismo podem atraí-lo, oferecendo um equilíbrio interessante à sua natureza versátil e adaptável. É um dia menos favorável para interações com signos de água como Câncer ou Peixes, que podem parecer excessivamente emocionais ou sensíveis em comparação com sua abordagem mais leve e divertida. Mantenha a sensibilidade e a empatia nessas interações para evitar mal-entendidos. Em geral, procure cultivar relacionamentos que lhe permitam ser autenticamente você e que inspirem o seu crescimento pessoal. A energia do dia favorece conexões significativas que te motivam e te desafiam a ser a melhor versão de si mesmo. Sua cor da sorte hoje. A cor de hoje, Gêmeos, é laranja. Esta cor vibrante e energética é perfeita para aumentar a sua criatividade e otimismo. Use-o na roupa ou integre-o ao ambiente para maximizar a sua energia e atrair experiências positivas ao longo do dia. A frase do dia. A maior aventura que você pode realizar é viver a vida dos seus sonhos. Hoje, Gêmeos, lembre-se de que você tem o poder de moldar sua realidade com suas ações e escolhas. Viva cada momento com paixão e propósito, e não tenha medo de seguir seus sonhos, por mais ousados que sejam. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.